inicialmente foi a questão da adaptação à própria cadeira de rodas, e eu acho que isso aí, acho, não tenho certeza, vocês fisioterapeutas são, para mim, foram, para mim e para toda a gente que teve uma lesão medular, são essenciais, não é? Porque são vocês que nos ensinam as melhores técnicas da transferência, de aprender a vestir sozinho, aprender a tomar banho sozinho, tudo isso são também com os enfermeiros de reabilitação, obviamente, e isso é essencial, que é para nós podermos o mais rápido possível termos a nossa independência, não é? Isso para mim foi essencial. Estando isso, digamos assim, resolvido, os meus maiores desafios no dia-a-dia, sem dúvida a acessibilidade, não é? Que já falamos aqui várias vezes. A questão, e isso também, a minha fisioterapeuta, na altura, no Centro de Reabilitação do Norte, ajudou-me imenso, porque eles lá têm um percurso exterior que nós fazemos com a cadeira de rodas, com obstáculos, com degraus, e, ou seja, treinamos o cavalinho, o urso.